Olá! A Carmen Lúcia me escreveu pedindo para falar sobre uma planta que tem um florescimento espetacular, com diversas cores. E ainda por cima é uma espécie nativa brasileira. A planta do dia é a primavera. A primavera é um arbusto escandente, que significa que ela vai escalando, emitindo brotos para cima. Ela tem o um crescimento tão vigoroso que às vezes é até estranho falar que ela é um arbusto, se comportando realmente como uma árvore. Nem posso dar precisamente o porte que alcança, pois seus ramos vão bem alto. Na chácara dos meus pais, aonde cresci, a primavera escalou um ipê que tínhamos lá com cerca de uns 12 metros de altura. Quando veio a floração, a árvore ficou linda, porém, alguns meses depois, o peso da primavera fez com que um grande galho do ipê se quebrasse. Deve ser plantada a pleno sol. Ela apresenta espinhos, então cuidado ao fazer as podas de contenção de crescimento. Como ela se propaga por estacas, ao fazer a poda você já pode aproveitar e fazer novas mudas. Sua pequena flor é envolvida por brácteas em diversas cores. Branco, rosa, laranja, magenta, roxa, se tornando um espetáculo no jardim. É conduzida como trepadeira em pérgolas e portais, assim como junto a muros de entrada, sendo sucesso no paisagismo. Curta e compartilhe essa informação. Tem uma foto da primavera aí da sua casa? Manda pra gente aqui nos comentários. Toda sexta-feira publico um novo vídeo. Acompanhe pelo canal do YouTube e a página do Facebook. Até mais!